Fala aí, eu sou o Luiz Otávio. Eu sou a Ana Cláudia, nós somos os dois faladores. E no vídeo de hoje, se tem uma coisa que eu não entendo é de maquiagem, e o reality glow up tá aí pra provar isso. Fala, gente linda! Já se inscreveu no nosso canal? Se inscreve aí agora, por favor! O que que custa? Pega esse dedinho aí, lindo, abençoado! E clique em inscreva-se, toca o sininho pitadinho pra receber notificações de vídeos novos. Deixa o teu joinha e comenta conosco. Você curte essas séries, esses pequenos realities de atividades? A gente curte pra caramba. A gente já comentou aqui de alguns. E a gente vai comentar hoje do Glow Up. Glow Up tem 5 temporadas. A gente vai comentar principalmente da última temporada agora. Mas valem apenas todas elas. E basicamente você vai ter um reality com aproximadamente 10 maquiadores. Em que eles vão passar por vários testes com diferentes tipos de maquiagem. E vamos no final escolher o melhor maquiador dessa temporada. É lógico que o principal personagem é a maquiagem. E aí você vai ter desde maquiagem de beleza, maquiagem artística, maquiagem de transformação, maquiagem para cinema, TV, efeitos especiais, tem diferentes tapete tipos. Vermelho. Até já teve vídeo, por exemplo, de ER, tipo emergência médica. Pra quando eles precisam. Sempre tem um episódiozinho que precisa aplicar próteses. Isso. E aí, mas é que isso pode ser desde alienígenas até... Sim, é porque esse do programa Tio Piar que você falou era um sobre aplicação de próteses. Ah, tá. E aí você tem, assim, diferentes provas. Os personagens sempre são bem carismáticos, bem interessantes. Mas principalmente os dois apresentadores. Os personagens que você tá falando são os... São os maquiadores, né? São os maquiadores. E enquanto você tá conferindo o nome dos jurados aí... O programa funciona numa dinâmica muito simples. Você tem então uma prova inicial em que os dois piores vão maquiar na cadeira vermelha. Uhum. E tem a prova principal do episódio, que tem um tema lá específico, geralmente variando de acordo com a primeira prova. E esses dois que estão na cadeira vermelha precisam provar que melhoraram. E aí, se eles tiverem conseguido ir bem, eles saem da cadeira vermelha. Se eles não conseguirem sair da cadeira vermelha, ou se por acaso um deles sair, outro participante vai ocupar o lugar dele, e aí essas duas pessoas, que foram as duas piores, vão disputar entre si a execução de uma técnica específica definida a cada programa. Os dois profissionais da maquiagem que vão servir como os principais jurados de todas as provas é o Dom... o Dominique Skinner e a Val Garland. A gente não sabe nada do mundo da maquiagem, mas a gente percebe que eles são os caras que mandam muito, são muito respeitados. A Val trabalha pra L'Oréal, tá? Ela é representante mundial da L'Oréal, é a mulher que manda na L'Oréal, então já viu que é uma coisa. Ding dong. E aí, eles têm sempre uma modelo, já foram várias, que já teve uma que apresentou 2 temporadas, mas mudam as modelos que vão ser as apresentadoras do programa. Eles vão trabalhar com modelos, e sempre em cada episódio você geralmente tem 2 tipos de maquiagem. Um que é um desafio que eles não sabem meio o que vai acontecer. Que um é segundo, o primeiro. Que você percebe que eles tiveram um tempo de preparar. No segundo. Já que eles vêm com storyboard, com um estudo de cor, de já fazendo um rascunho do que eles pensam em fazer no rosto croquis. De alguém. Um pequeno croquis. Um storyboard, né? Do que eles vão fazer. E essa última temporada foi, de novo, todas elas estão muito equilibradas no sentido do interesse, de ser interessante, de ser legal de assistir. Eu acho que em termos de nível de concorrentes, a penúltima e essa tem uma pessoa que se destacou muito. Desde o começo. Essas duas, as outras não foi mais acirrado, mas essas duas últimas temporadas, a pessoa se destaca e deslancha e o pessoal vai brigar pelo segundo lugar. Mas não deixa de ser interessante por causa disso, porque você está sempre vendo, primeiro, a evolução de todos eles, porque todo mundo sempre consegue evoluir porque está sempre aprendendo técnicas novas. Você vê, inclusive, até mesmo no desafio da cadeira, técnicas diferentes, coisas novas, difíceis até de ser feitas, de precisão, com pouquíssimo tempo para ser feito. Geralmente, o desafio da cadeira leva 15 minutos, e alguma coisa que envolver precisão, rapidez e domínio dos aparatos e da maquiagem em si. Seja de pincel, seja da própria maquiagem, como ela responde no corpo de alguém. E são sempre gêmeos, tu comentou isso.
uma coisa interessante. Que no desafio das cadeiras, não. Pra manter a coisa justa, no desafio da cadeira, pra ver quem vai ser eliminado, eles colocam sempre gêmeos. Inclusive, o Glow Up é o programa mundial que mais emprega gêmeos. Porque, pô, eles conseguem achar incrível, gêmeos, é verdade, pra todo episódio. E aí, imagina aí, são 5 temporadas, cada temporada com uns 8 episódios. São, no mínimo, 45 irmãos gêmeos. Eu achei engraçado, porque geralmente, assim, eu não lembro de ter repetido. Eu acho que na primeira temporada repete. É. Acho. Essa agora, a última não repetiu nenhum. Não, nas últimas não tem repetido, não. Repetiu mas eu acho nenhum. Na primeira temporada, orçamentozinho menor. É, entendi. Tu tá vendo entendi. Ainda se vai funcionar ou não. Entendi. Tudo isso, né? E aí, claro, pra quem ama maquiagem, uma série de pessoas super famosas, talvez, principalmente na Inglaterra ou na Europa, né, que trabalham com maquiagem, que de alguma forma se destacam, desde o destaque no TikTok, como um destaque mesmo na carreira, tendo sua linha própria de maquiagem, dando cursos, fazendo apresentações de maquiagem, maquiando pessoas famosas. E no final, eles estão de alguma forma concorrendo a brilhar nesse mundo, né, abrir portas para que eles possam iniciar uma carreira mais oficial. Grande parte desse pessoal que vai ao programa é um pessoal que se destacou dentro das redes sociais. É, TikTok, Instagram, principalmente, acho que são as uma duas redes que mais aparecem. Uma galera que já conseguiu fazer um outro trabalho já como profissional, para mas ainda bem... Específico, mas muito embrionário, ainda muito no início, né? Então, agora, a gente tem, por exemplo, desculpa te cortar, uma participante que ela tá querendo seguir como maquiadora 24 horas e outro momento do... Mas ela não consegue, então outro momento do dia ela tá entregando comida. Agora, eu achei interessante que todos eles, de alguma forma, eles são versáteis. É uma coisa que o Glow Up, agora até que tem quem segue, já sabe. Porque não adianta você chegar lá, ser muito bom num tipo de maquiagem. Do tipo, eu aplico próteses de forma incrível, eu faço maquiagem de efeitos especiais, eu sou incrível nisso. E você não conseguir passar um batom direito em alguém, você vai ser eliminado. Não, passar batom direito é o mínimo ali no programa. Então, assim, você precisa ter um pouco de conhecimento de diferentes tipos de maquiagem. Desde maquiagem de beleza, até maquiagem para desfile, ou maquiagem para editorial de revista, que às vezes é diferente. E uma maquiagem de um efeito especial qualquer. Não, e às vezes não é nem para trabalhos diferentes, mas às vezes querem estilos diferentes, né? Uhum. Às vezes, por exemplo, eles querem que eles se maquiem, às vezes eles querem que eles maquiem o outro, que inclusive é a maior parte dos casos. Mas uma coisa para chamar a atenção aqui é que incrível como toda temporada eles conseguem achar um babaca, né? Mas deixa eu falar uma coisa aqui. Outra coisa que eu acho interessante também, eles trazem diferentes tipos de pele. Seja homem, seja mulher, negro, branco, asiático, com a pele mais detonada, com a pele mais limpinha. De todos os tipos de pele, o cara tem. Sentou ali na cadeira dele. Não tá muito claro se de alguma forma eles escolhem ou dizer assim, eu preferia que fosse um homem nesse, ou uma mulher. Não sei se fica muito podendo escolher alguma coisa. Isso do sexo que eu lembre. Quando é homem, todos os modelos são homens, não é isso? Não. Não? Não, tem homens e mulheres. E aí eu fiquei... Porque às vezes é diferente com relação ao tamanho de prótese, ao próprio desenho do que você pensou daquele ser, mas eu percebo que às vezes é um desafio a mais para eles trabalharem. Agora, todos os modelos parecem, pelo menos eles não mostram nada disso, super tranquilos. Porque o que eles têm que aguentar de ficar de olho fechado, de botar a coisa na cara, de colar troço em você e tacar tinta, tacar maquiagem. Só teve maquiagem. Uma temporada, eu acho, que teve um episódio teve uma crise alérgica, lá pras primeiras, se não foi dela. A primeira ou a segunda, que a modelo teve reação ao produto que estava sendo usado. Mas era o produto que todos estavam usando, não foi algo que a participante escolheu. Nenhum deles teve culpa, é uma coisa do corpo mesmo. Mas vou te falar, coitado dos modelos. Eu não participaria desse programa nem como modelo, gente. Eu não aguento. Tá a mulher conversando, tá a mulher falando com uma pessoa e a pessoa fica. E eles estão lá. Geralmente, cada desafio dura em torno de 2 horas e meia, 1 hora e meia pra pintar. Isso quando não mete alguma coisa no olho da pessoa e a pessoa tem que ficar com o olho fechado. Aí, parceiro, eu ia fazer não, assim, bota no nariz, pra mim, você pra vai no ficar nariz. Com o olho fechado, você vai fazer, ó, aqui, ó. Só fazer assim, ó, mexer o bracinho pedindo a substituição. O olho fechado, menina, pior é quando tampa o nariz e bota a prótese no nariz deles. Não, pra mim, pior é botar eu nem precisa prótese, fazer nada com estragar a maquiagem, porque na hora que ia tampar meu nariz, não era a boca que ia abrir. Eu ia assim, ó. Entendeu? E aí, mas assim, acho que vale a pena você dar uma chance pra Glow Up. Mesmo que você não seja uma pessoa
interessada em maquiagem, é sempre muito interessante. Claro que a gente se apaixonou por maquiagem, ainda mais assim, desse tipo de programa, vendo sci-fi, né? Vendo Face Off. Face Off. É igual tem Face Off. Shorts, inclusive, aqui do canal. Isso, não é igual Face Off. Mas, de alguma forma, quem já assistiu Face Off vai, sem dúvida nenhuma, também gostar de Glow Up. Tá muito próximo ali. É da mesma família. É muito distante, mas é muito próximo ao mesmo tempo. É igual eu e alguns familiares meus. De repente virou casos de família. Então, se você não se inscreveu até agora, não deixa de se inscrever, clica no sininho para receber as notificações, que toda semana sai pelo menos um vídeo novo neste canal, e essa semana tem uns 3 ou 4. Procura a gente nas redes sociais, Tudo Dois Faladores, e lá no site Faixa Pop com a coluna Fala Aí. Valeu, até a próxima.